Parabéns por mais uma primavera, Iaiá. Bater a meta é fundamental. Obrigada, senhora. Jerusa. Jerusa Anunciação. Mas, por favor, sente-se. Eu já furei muito o congelador da minha mãe com esse modo de acelerar o tempo, hein? Ah, então já é experiente. E a senhora, aceitaria de boa se a sua neta chegasse no jantar do seu aniversário com uma namorada? Escreva o que eu estou dizendo. As mãos de minha mãe guardam em suas linhas o segredo de nosso destino. Elas se cruzam no ventre da espera e gestam frutos de um futuro sempre feliz, sempre feminino.